Agora iniciando aí o trecho por dentro aí da cidade, né, entre aspas, saindo ali da BR, rodovia Regis Bittencourt. Tem mais 66 km pela frente lá para chegar na caverna. Então vamos ver aí se é massa lá, né? Então partiu. Aí, ó, uns 4 km assim de subida. E daí já vamos chegar no local aí da Caverna do Diabo. GS 1200, talvez Tron Tiger 1200. E Versys 300. É a GS 1250 aqui. Agora marca aí pra mim, ó, 350 metros já chego no local aí. Vamos ver se é divertido lá, né? Tipo, se é bonito, vale a pena. O pessoal fala que é muito bonito, né? Tanto aqui quanto o Petar. Porém, pro Petar lá diz que preciso mais tempo, né? Ó a galera aí de motoca aí, ó, também, ó. Então, bora! Bora lá conhecer, né, o trem. Saindo aqui da onde é a Caverna do Diabo, só eu e o Acácio aí da Tiger 1200, que o restante do pessoal vão ficar ali por perto de Curitiba e nós vamos mais adiante. Ele vai até Itapema e eu vou ficar em Campo Alegre. Então vamos estar chegando aí no início da noite. Agora são 2h17 da tarde, 23 graus. Almoçamos por aqui. E agora pegar a estrada aí. Mas 360 km. Então partiu. Aí, ó, saindo de Eldorado, que imita aí, ó, caverna. Defeito lá a visitação com o guia, né? Daí ele explica como é formado, né, a caverna. Bem bacana o local ali. Quando a gente foi entrar, daí nisso aí tinha uns lá saindo de moto, né, um grupo. Eles falaram: entrem lá que vale a pena, sabe? Lugar legal, bem diferente. E agora partiu pra ir em direção a rodovia Regis Bittencourt, né, BR-116. E vamos ver se é pra cá que tem o túnel. Logo mais já deve deter ali. E é pra lá que nós vamos. No mínimo vai ter um radar aí, né? Já deixa eu filmar aí a motoca aí, ó. Tiger 1200. E estamos aí, Capivari Mirim. Lá em cima tem um mirante.
E olhando ali, ó, é bem bonito aí, ó, a parte. Tem que fazer uma trilha. Mas é bonito subindo lá no pico, lá na montanha. Aí, ó. Consegue ver tudo aí. Esse Gilzão. Tiger 1200 aí na frente aí, né? Vamos ver se tem radar. Tem sim. Filmar aí, ó. Cansado aí, ó. É de doer a busão. Aí, ó, logo cada um pro seu canto. Tiger 1200 aí. E a GS. Ele vai continuar aqui pela rodovia e até Joinville pra frente, né? Sentido Joinville. Ele vai até Itapema. Entro em sentido a Tijucas do Sul aí na BR, na rodovia. Tava vendo se ia conectar o aplicativo da navegação. Ia ter que abrir aí no celular de novo e pra carregar. Só assim do nada. Sem chances. Vai saber. Depois começa aí um monte de radar, depende onde pega aí. E agora 21 graus, 5 horas da tarde. Pelas 6 e pouca já tô por casa aí. E aí, Kion? Que eu vou, espécie aí da Tiger. Valeu, boa viagem. E vai a baita. Pra mim, mais uma hora e pouquinho aí pra chegar por casa agora. Coloquei 30 pilas de combustível ali no posto ali em São José dos Pinhais, que tá mais caro que São Bento do Sul, né? Só pra garantir que já ia chegar por casa mesmo. Essa viagem aí vai passar dos 1000 km. A média 15,3 km por litro. A média bem boa. Sol se pondo. Sorte que estou com a viseira cristal. Só usei o modo eco hoje. Fez aí 15,3 com o litro. Foi uma média bem boa. A gente tava nos 140, 150. Então deu uma média boa.
aqui começam as curvinhas aí. Aí a galera, fim da viagem. 1000 km já. Isso em 2 dias, né? Ontem e hoje. 1003 km, vai dar então uns 1015, 1020. Minha velocidade média foi 82 km por hora e minha média aí da viagem 15,1 por litro. Quanto a hoje, hoje foi andado menos, né? Hoje foi andado 450 km. Esses 450 km, coisa de 4 horas e 46 até pra ir na caverna do diabo lá. A gente foi numa velocidade aí, num ritmo mais tranquilo. Daí pra voltar a gente deu uma aceleradinha um pouco maior. E daí hoje a média foi de 15,6 km por hora. Certo? Como foi mais questão de rodovia, né, a velocidade mais constante e tal, ajudou bastante. Isso que agora nesse trecho aí que fiz depois de Tijucas, caiu um pouco a média, mas deu boa, a média bem bacana. Tá aí a bateria carregando, óleo ok. Calibragem dos pneus ok também. Tudo 100%, temperatura do motor 83 graus.